Olá, que tal? Bem-vindos a mais um vídeo nesse canal. Depois de muito tempo a gente voltou aqui, ó, pra dar um oi pra vocês e gravar um pouquinho do que tá acontecendo agora. Hoje mesmo a gente tá em função do Miguel. O Miguel hoje tá indo pra Portugal, então a gente tá meio que em função do Miguel. Tô trazendo o Jax mais cedo. E agora daqui 20 minutos eu tenho que levar o Miguel no colégio, que ele vai viajar. Então estamos nessa loucura e vamos junto, né? A gente vai pra Portugal junto com ele. Então vai ter vídeo sobre Portugal também. A gente vai pra zona lá de Algarve, que é um lugar bem bonito. E a gente quer mostrar pra vocês também mais essa viagem. Tô deixando aqui o Jax na rótula pra ele ir pro trabalho. E já vou, pra dar tempo de pegar o Miguel e levar ele no negócio. E o Jackson já arrumou ele, já arrumou a malinha dele ontem, tudo, né? Tudo certinho já. Só pegar e levar. Bom, cheguei aqui em casa agora. Vou pegar o Miguel e vou levar ali no colégio. Menos mal que a gente mora do lado, praticamente, do colégio. Então, tá pertinho, sabe? Só pega o Miguel e a gente já vai. Ele tá super animado. Acordou cedo, bonitinho, tá todo arrumadinho. Tá bonitinho já ali esperando pra ir pro jogo. Pra ir viajar, na verdade, né? Gente, cheguei em casa, mamãe tá ali acordadinha já, minha casa tá pra arrumar, vou arrumar aqui a casa pra gente ir viajar. Deixei o Miguel ali e tava ensinando as crianças o português, porque eles vão pro Portugal, então a gente precisa saber o básico. É muito engraçado, é bonitinho ver eles falando o português, porque a gente fala pela boca, e parece que eles falam trancando o nariz. Então a pronúncia, mesmo sendo eles lendo, vai ser diferente. É muito estranho, eu não sei explicar, até porque eu não entendo muito disso, mas é diferente. Mesmo eles falando igual, é diferente na hora de falar. Eu acho que vocês entenderam, né? Ó a mamãe aqui, tá com a juba, atacou o ouvidinho dela de novo pra ajudar. E nada, bora organizar a casa. Vou começar pela sala, que é o principal, né? Já começamos a nossa viagem. Já damos... Quantas horas, amor? Falta 4 horas e meia. Não. Quantas horas a gente já fez? 3 horas, né? A gente fez umas 3 horas já. Agora a gente parou aqui pra tomar um café num restaurante. Bom, ainda nem hora de café, né? Mas a gente vai parar pra tomar um restaurante marroquino. Um cafezinho. Olha quem acordou, pessoal. Olha quem acordou. Uma menininha assim, pequenininha. Ela é muito pequenininha assim. Sim, pessoal. Ela tava mimindo no carro. Ele é muito linda. Um cafezinho aqui, ó. É só soprar que vai. Dizem que é um dos melhores cafés. Tá vendo desenho, minha mãe? Seguimos viagem. Mais um pouquinho, como de minha mãe, já estamos chegando. Faz 5 horas que a gente tá chegando. Aqui, ó. Olha a placa ali, aqui, ó. Já estamos em Portugal, né? Bom, chegamos. A gente tava buscando, são 8 horas, a gente tava buscando uma cafeteria, mas estava praticamente tudo fechado. Então a gente veio no Continente, ver se a gente compra alguma coisa pra comer. É um centro comercial aqui. Vamos ver se a gente encontra algo. Sim. Já vou comentando assim. Vamos ver se achar algo aberto pra gente tomar nada, café. Eu vou comentando, vale? A gente veio aqui, ó, comer um pastelzinho, a mãe lá. O que vocês pegaram? Coxinha.
risoles, né? De risoles. Risoles de vocês e de camarão? Cozinha. O que que tu pegou, amor? Coxinha, eu peguei esse, claro. Aqui é bom, que a gente encontra a coxinha, né? E a Martina? Salgadinho. Olha lá, eles encontraram um negócio pra esquentar e tal. E a gente veio comer aqui em cima. Já levamos expor, porque eu fui lá pegar um café. E não podia comer onde estava. Aí a gente subiu num outro lugar aqui pra comer. Mas, cara, isso aqui é muito bom. Isso aqui é muito bom. E bem melhor, né? Muito melhor, né? Muito bom. Uma pausa nesse vídeo porque eu quero falar pra vocês uma coisinha. Se você tá assistindo esse vídeo, provavelmente é porque você pretende mudar de país ou até mesmo vir visitar Portugal ou a Espanha. E eu quero contar pra vocês que contamos com um parceiro, a GoTravel. A GoTravel, eles vão te auxiliar nesse processo de mudança ou até mesmo de viagem. E são os nossos parceiros, onde vocês, aqui meus inscritos e seguidores, podem confiar. A GoTravel, ela tem mais de 12 mil clientes satisfeitos, com muitos anos no mercado, e eles estão em constante crescimento. Eles contam com um pacote de assessoria bem completo, para quem pretende vir morar aqui na Espanha ou qualquer outro país. Com preços exclusivos, então assim, pra você que tá pretendendo vir morar pra cá, é uma oportunidade única. Tá surgindo várias promoções pra cá, pra Madrid, ou até mesmo de Madrid pro Brasil. Uma coisa muito legal também da GoTravel é que eles têm grupo de WhatsApp, onde eles vão alertando as promoções que tem. Então você fica por dentro de todas as promoções que estão rolando. Agora mesmo tá rolando uma de Madrid a São Paulo e de São Paulo a Madrid com um preço bem bom. Eu vou deixar aqui o Instagram deles aqui embaixo pra vocês já chamarem eles e seguirem também pra não perder nada. Vou deixar aqui também os grupos de Portugal e da Espanha, já que esse vídeo, né, é de Portugal. Vou deixar esses dois grupos pra vocês já entrarem e já garantir, né, qualquer promoção que surgir, vocês garantirem a oferta. E é isso, seguimos com o vídeo. Viemos aqui no hotelzinho que o Guel tá hospedado. Bem meia boca, né, amor? Ah, é verdade, eles estão hospedados aqui embaixo. Bem meia boca, né, amor? Cara, que hotel bonito. Oi! Vamos, mano! Vamos conversar com o Guel. Agora ele tem um jogo bem importante, que ele vai jogar contra o Benfica, Sport e El Palo, algo assim. Vou conversar com ele. Vamos ver. A gente veio aqui na praia. O que foi, amor? A gente descobriu uma caverna. Mentira, que dá pra passar por aí. Dá? Dá? Ai, Martina, tu consegue? Passou na caverna? Aqui é outra vez da caverna. Não, vamos descobrir outras. Olha que linda essa praia. Gente, muito linda. Mas essa não leva a lugar nenhum. E alguém em casa? O Gai? Ó, botijão! Alô, Davos! Ai, Martina, eles são loucos. Agora a gente parou num espaço Roma, que é um negócio tipo Ikea, só que melhor. Sabe, tem umas coisas muito lindinhas que eu tenho aqui em Portugal. Aí eu passei aqui, que eu quero ver, eu sempre vejo as meninas postando. E eu busquei lá na Espanha e não encontrei. E tem muita, muita coisa linda. Tipo Ikea não, eu acredito que até melhor, porque as coisas são mais bonitas, né, na minha opinião. Cara, olha, tem muita coisa linda aqui. Pano de cozinha. R$3,99. Ah, esse espelho. Ô, mãe, olha aqui. R$39 pra pôr na entrada. E esse aqui pra pôr ali, R$19, mãe. Pra sentar pra pôr o sapato. E esse espelho aqui, que lindo. Olha isso.
me arrumar, né? Deixa eu me arrumar. Mas quanto que tá esse espelho? 50 euros. Nossa, muito lindo. Olha aqui, mãe. Sofá de mesa, que bonitinho. Ai, que lindo. Tu quer um desse? Tem que chamar o papai? Claro. Olha isso, a gente tá precisando colocar um lá em casa, mas eu ainda não decidi. Eu tô querendo assim, nesse formato, nesse estilo assim, em palha. Mas já que sou acha feio, a gente ainda não colocou nada, porque não entramos em um acordo. Ó, mas eu prefiro assim, desse jeito. Olha que lindo esse aqui, ó. Esse pra mim é o mais, que eu acho muito lindo. Queria pôr lá em casa. Tem coisa linda, né, mãe? Ah, Jesus, se eu morasse por aqui, tivesse meu pisozinho, eu ia todo mês comprar coisa pra enfeitar. Gente, eu tô em choque com esse espaço. Que coisa mais linda. Olha isso, olha o tanto de coisa. Decoração, mas tipo, coisas muito lindas. Vou mostrar uma pra vocês. Que lindo, rosa. Muita, muita coisa linda aqui. Essa caminha bonitinha, né? Uhum. Muito, muito lindinha. Gostou dessa cama? Uma coisa que me contaram lá no trabalho esses dias é que as toalhas daqui de Portugal são melhores. Esse não? Da Espanha. Então vou dar uma esse olhada. Sim. E também deve ser mais barato. Muita coisa. Muita coisa essa loja. Muita coisa e muita coisa linda em bom preço. Pensa na pessoa que fica louca em coisas de casa só eu. Gente, tem muita coisa boa aqui. Linda e num preço super bom. Olha só, isso aqui. R$1,29. Olha o tamanho disso. Muito grande. A mãe tá lá, ó, que não cabe mais nada dentro da mala. E ela tá querendo ver onde que ela vai enfiar. E esse balde aqui, pra que que é? R$1,29 também. Eu achei agora mesmo uma coisa que eu não encontro na Espanha. Que é forma assim, com esse negócio aqui. Com isso, geralmente esse bico é aberto. Cumpleaños feliz! Olha isso, que bonito. Por R$1,37. Gente, me tirem dessa loja. Me tirem dessa loja. Ainda bem que eu não tenho dinheiro pra comprar. Senão eu ia estar comprando tudo. Olha esse aqui, R$4,99. E depois tem assim, ó, por R$9. Esse? Sim. O cumple? Sim. Então tá. Esse. Tem até esse negócio aqui, ó. Eu acho que é a bailarina que fala, né? Pra pôr o bolo. Tem muita coisa massa aqui. Eu gostei por essa forma. A menorzinha tá R$3,79. Não ia comprar nada de nada, mas comprei esses dois cerâmicos. Aí são menorzinhas e, cara, tava muito baratinho, então aproveitei. Deu 3 e pouquinho, as duas. Aí agora a gente vai conhecer uma das praias que é bem famosa aqui em Algarve, né? Que é aquela que tem forma um coração com as pedras. Tem muita praia linda aqui, muita mesmo. E essa é uma das mais famosas aqui. A gente não podia deixar de passar aqui, né? Vou mostrar pra vocês um pouquinho. E tem gente que tá tomando banho nesse. É que tá frio, mas também não tá muito calor pra tomar banho na água gelada. Temos aqui de Portugal, né? Mas vamos lá. É de coração. A praia que fica o coração se chama Praia da Marinha. Aí vocês colocam no GPS. Até tem um estacionamentozinho aqui, mas é meio difícil de estacionar, mas dá pra estacionar. Que massa, aqui tem um projeto gato, algo assim, e daí tem um monte de casinha de gato e vocês vão encontrar um monte de gatinho por aqui. E tem mesinha lá atrás pra fazer piquenique, sabe? Bem legal. Muito lindo, muito lindo. Deixa eu mostrar pra vocês o coração. Olha que lindo. Na foto ele fica bem mais lindo. Essa pedra aqui, ela forma o V e ali tem os dois negocinhos. Melhor momento do dia, a gente vai almoçar. A gente tá já com dor de cabeça. E daí a gente viu um ali, menu do dia, tava
a R$6,50, lula estufada, nesse restaurante. Quero mostrar pra vocês a reação do povo aqui, ó. Tô desanimado sem comida. Tô até com dor de cabeça, não consigo nem falar nada aqui. Só sei que a gente vai comer, vamos almoçar. E depois eu venho aqui conversar com vocês. A gente pegou o menu do dia e a gente podia escolher entre lula estufada, filete de pescado e carne portuguesa. Carne portuguesa era carne de porco, então a gente não... Eu, pelo menos, não gosto de carne de porco. É, lula estufada é lula, né? E filete de pescado vinha com arroz e salada. Então esse foi o nosso prato de hoje. Chegou a comida. Ó, o pessoal já tá tudo comendo. A gente tá no meio aqui, 6h50. O que será que vai vir? Surpreendeu, né, mãe? Gostoso aí? Gostoso? Delícia, bom. Bem feitinha, tá? Bem gostoso. Bom, eu não comi, eu tô comendo do Jax. O Jax tá me dando. Eu tava aqui respondendo comentário de uma infeliz do YouTube. Sempre tem, sempre tem. E tipo assim, fala umas coisas nada a ver, sabe? E simplesmente bloqueei. Pra não me tirar paz e pronto. Já não aparecer mais por aqui. Agora a gente vai almoçar. Ó, bonitinho, gostosinho. Né, mamá? Vamos comer. Agora a gente vai lá pegar a chave da casa, que eles estão esperando. E aqui deu 34,80 o nosso almoço. Pra 4 pessoas. Eu achei bem barato. E tava muito, muito gostoso. Ó, é aqui nesse restaurante aqui atrás, ó. O nome é... Vou ver o nome aqui. Não tem o nome. Agora vamos lá buscar a chave da casa. E vamos ver. Vamos ver o Miguel jogando. E eu fiz 3 gols agora na mão. Hat-trick. Que golaço. Não consegui gravar. Olha só a casinha que a gente ficou. É um estúdio. Bem bonitinho, tá? Ó, a gente já tá indo. Quando a gente vier de novo pra cá, eu vou tentar alugar esse. Porque é perfeito. Tem cozinha, tem o banheiro aqui. E a cama. Porque geralmente nesses lugares a gente vem só pra dormir mesmo, sabe? Então, perfeito, perfeito. Agora a gente já tá indo. Vamos. E tá praticamente na frente da praia. Muito bom. E daí aqui a gente deixa a chave. Que a gente já vai. Bem legal. Só mistura aí os números, amor. Bem legal. Olha que bonitinho aqui essa região. É bem na rua onde a gente tava com a casa. Bem gostosinho, cheio de comércio. A gente acabou de comprar um de Algarve. Aí tem uns bonitão, né, amor? Uma passadinha no continente. Compramos umas coxinhas, porque aqui tem coxinha. Tem coxinha. Tem pão de queijo. Tem massinha. Massinha pra gente lá é o pão de Deus. Que, nossa, muito bom. Tava com muita vontade de comer isso. Aí compramos também, compramos risoles de camarão. E a gente acha um preço bem legal, olha aqui. 3 coxinhas, na verdade 4 coxinhas a 79 cêntimos cada uma. Esse aqui veio cheio de pão de queijo, tava 3,4. O pão de Deus tá 2 e pouquinho. A gente também encontrou esse aqui que não, a gente não encontra na Espanha pra vender, essas bolachinhas assim, de água e sal. A gente comprou essas coisinhas pra fazer viagem. Estamos aqui num shopping bem grandão de Algarve, já que você tá ali comendo a coxinha dele, não quer guerra com ninguém.